gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou fazer uma slime. Então vem comigo para você ver passo a passo. E olha, eu nunca fiz esse tipo de slime, mas vamos fazer hoje juntinhos. Tô vendo um lápis para mexer, sim, gente. Lápis para mexer. A gente precisa a cola, é da Print, tá? Então agora a gente vai usar o hidratante corporal, né? Mas pode ser qualquer um. Eu tô usando esse da Natura, todo dia. Eu coloquei no potinho. Ai, que demorado, peraí, gente. Vamos lá. Já tá bom. Se precisar eu coloco mais, né? Vou guardar aqui. Tá? Agora vamos pro corante, gente. O corante que eu tô usando é o preto, tá? Olha, é o preto com é o preto com verde, sim, gente. Preto com verde, nunca vi falar, né? Mas vamos lá, põe no pratinho. Vai ficar bem preto. Vai ficar. Ai, meu Deus. Mas tá tudo tranquilo aqui, tá? Já tô adicionando o corante bem preto. Mas vamos então pro próximo ingrediente. Se precisar mais cor preta, eu coloco, tá? Olha, tá aqui. Tá? Se precisar, eu coloco. Vamos pintar, eu vou pôr esse assim. Sim, gente, tá com cola. Tá. Mas, né? É do mesmo jeito. Então, olha. Vamos misturar. Cadê o preto? Gente, vocês estão vendo o preto aqui? Agora assim que vem. Será que precisa de mais, gente? Não, tranquilo. Olha, então, gente, eu sei que todos estão curiosos pra saber o que é isso. Mas, tipo, gente, é sabão em pó com água, tá? Pra dar menos energético pra slime, né? E precisa. Eu acho que eu tenho que ver. Vamos então. Vou por mais. Vamos lá. Então, ó. Então vamos. Esse daqui, olha. É que tá na reserva esse daqui. Se precisar, tem esse. Olha, tem bem pouquinho. Mas esse tem que carbonato de sódio, então bem forte. Vamos por 4 gotas. Agora tem 5, né? Então vamos lá. Ai, gente, tá tudo ponto.
Eu acho que precisa mais aquele sabor. Eu vou por mais. Pra ele ficar bem close. Vamos embora. Olha, ele tá ficando bem legal. Vamos pro próximo. Que esse sabão líquido com sabonete líquido, um pouquinho de detergente, né? Pra ficar tudo meio. Joguei um pouquinho. Ai, meu Deus. Essa eu exagerei. Nossa, gente, não tá ativando, olha aqui. Tem roxo. Peraí, gente. Vou pegar mais corante preto aqui. Eu tenho esse potinho. O potinho todo sujo, né? Mas tem que corante preto. Tem que lavar ele. Dificilmente de sair. Tem um pouquinho, mas é se precisar. Olha que fica meio sujo mesclado. Tá. Coloca aqui nos comentários aquilo que vocês acharam. Mas eu vou deixar assim. Vamos ativar agora. Vamos ver mais algumas gotinhas de bicarbonato de sódio e água purificada. Gente, agora eu vou mexer com a mão. Será que dá pra não tá. Olha, gente, agora é só com uma mão. Vou pegar os ingredientes. Vamos lá. Vamos assinar mais. Ai, tá gelado, gente. Parece que tá um frio. Esse bolo tá até gelado. Olha isso. Olha esse sentimento. Olha, já tá bom. Até de ativador. Vamos se arriscar com a outra, né? Olha, tá fazendo. Ó. Vamos lá pegar outro fundo.
gente. Ou assim. Então, eu vou achar aqui. Ah, é um pouquinho.